Was that someone else's memories? You were moaning in your sleep. Have a bad dream? <laughs> Please refrain from agitating the others. Olá você é ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil. Aqui quem fala é o Léo. E hoje vocês me acompanham no capítulo 9 do jogo The Evil fim Vocês viram aí no início do vídeo o que pareceu ser um sonho, ou era um sonho, ou eu vi as memórias de alguém. As memórias de alguém que morreu queimado, eita nós! Nossa, o que, que é isso? Isso é o que? Isso é barata? Isso é aranha? São formigas gigantes? Que diabo que tá saindo desse quadro? É uma família ali aparentemente? E eu acho que alguém não gostava muito do filho, não? Porque acabaram com a cara do moleque. Olha só, desfiguraram ali a cara do moleque, cortaram, sei lá o que que fizeram. E a menina também tá com um negócio preto na cara, não sei o que, que é aquilo lá. Eita nós, que diabo é isso? Sai pra lá, capeta, satanás. Nossa, já embaralhou minha memória toda, já embaralhou minha mente toda. Caramba, que que é isso? Nossa! Não, tô no mesmo lugar, não tô? Tô, tô no mesmo lugar, só que tá tudo com uma coloração diferente. Tava tudo meio preto e branco, agora tá meio sépia, tá um negócio meio envelhecido. Vamos ver se eu acho o meu caminho. O que, que eu tenho que fazer aqui que eu não sei. Eita, nós! Ah, viu, fantasma? Que isso? Já me jogou pra onde? Pra uma floresta. Nossa, mas que maluquice. Olha o corvo aí. Quando aparece corvo, boa coisa não é. E tem um girassol gigante ali, não é isso? Aliás, a memória que eu vi foi a memória. Nossa, o que, que é aquilo? Tem alguma coisa ali? Não tem, não. Não, são só folhas. Aí tem, agora tem. Sai pra lá, diabo. Ai, Jesus desapareceu desapareceu nossa senhora que maluquice você fica sempre completamente perdido nesse jogo você fica completamente perdido no espaço e no tempo porque eu não sei onde eu estou nem quando eu estou porque às vezes eu vejo memórias de outras pessoas ele falou isso ele acha que é isso e você não sabe quando aquilo aconteceu eu já mostrei para vocês episódios onde eu vi fotos e aí eu ia para aquela foto então para um passado nossa corvo para tudo quanto é lado que isso? Uma, hau, uma house, uma casa. Uma casa aqui que eu já vi, conheço de algum lugar, não sei de onde. Mas eu nunca estive aqui antes. Mas, mas o que, filho? Opa, tem alguém ali. Ai, parece um médico. O médico levando o um paciente pra casa. E os corvos tudo passando aqui. Corvo sempre é mal presságio. O filho do Bruce Lee que o diga, Brandon Lee que o diga. Nossa senhora. Vamos ver o que vai rolar aqui nessa casa. Boa coisa não vai acontecer, com certeza. Ei, espera aí, desgraçado. Onde você vai? Nossa, olha a espessura dessa porta. Mas nem o Fort Knox tem uma porta dessa espessura. E olha isso! É uma cabeça, olha lá, capítulo 9. Isso é uma cabeça com engrenagens e tem algumas Olha uma tubulação, pera aí. Tem uma tubulação aqui que liga aquela porta. Então tinham três tubulações. Provavelmente eu vou ter que acionar essas três tubulações. Pra poder abrir aquela porta. Para que uma porta ignorante dessa? Claro que isso só pode ser uma maluquice, uma coisa da minha imaginação, porque epa, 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 epa. Que que é isso? Tem alguém ali metendo uma facada em alguém. Só tô vendo a sombra. Vamos devagarzinho, porque vai que é o filho do capeta que tá ali. Vamos tentar pegar ele desprevenido. Nossa, tem alguém agachadinho e eu chutando a garrafa genial que eu sou. Ah, eles estão comendo um corpo ali. Tem do... Ah, mas pera aí que tem uma estratégia genial que eu vou ensinar para vocês, Ó, corre, taca fogo e corre, pega fogo todo mundo. <laughs> tem várias estratégias muito legais nesse jogo, por isso que o pessoal reclama desse jogo, muita gente reclama que o jogo é difícil, o jogo tá legal, o jogo passa uma tensão muito grande o tempo todo. Mesmo agora que eu já tô bem mais acostumado com o jogo, eu tô acostumado com os seres que aparecem, as coisas que podem dar susto. Mesmo assim, tem uma novidade: eu não ia esperar a cara do capeta lá, aquele fantasma que apareceu do buraco do, do, do quadro, né? Não tava esperando por isso. Então, claro, volta e meia você leva um susto. Leva susto, não é? Ficar com medo. Num jogo não dá medo. Eu não sinto medo. Ah, se eu tivesse medo, não jogava, né? Mas assustar, claro que você assusta. O que, que é isso aqui? Meu Deus. Nossa Senhora, que, que é isso? Alguém... Ai, meu Deus. E agora? Jesus. O que está acontecendo? Ficou tudo azul agora. Ai, meu Deus, o fantasma ferrou. Esse aqui não dá para enfrentar. Esse aqui é o Mago dos Fantasmas, é o Superman dos Fantasmas. Ai, Jesus, para onde eu vou? Ai, eu vou ter que correr dele. Sai para lá, capeta! Não vem, não, não. Vem cá, não. Deixa eu fugir. Não adianta eu querer enfrentar esse cara, não dá para eu fazer nada, não adianta eu querer atirar nele, não adianta eu querer dar porrada nele, não adianta eu querer fazer nada. Desap Ai meu Deus, desapareceu. Nossa, deu um flashback ali, acho que o bicho só aparece na luz ultravioleta, né? Que isso! Um, nossa senhora, um cérebro aberto, que coisa horrível, meu Deus. Mentira, o que, que é isso? É o. número 58, eletrodo, tal, tá, e tá, tá, M33, na região da dor. Não foi eficiente, tal. Tá, o tá, tá, tá. que, que é isso? F7. Ah, olha só, aqui tem um mapa das regiões do cérebro. E o cara vai me dando aqui as informações da região. Então vocês viram a região. Tem até um buraquinho já aqui, olha só. Então vou ter que injetar aqui nesse buraquinho. Just sudden motion. Is this. what did you call it? Your inner sanctum? A research lab of your own? I am most impressed. Why are you back? I didn't give you permission. Come now, we're both men of science. Men of science are dedicated to the pursuit of knowledge. You can show me your experiments, I can show you things. You wouldn't like them. You'd think they're gross. In science, one must do any number of things a layperson may find disgusting. I've done many things others would consider distasteful. You think I'm some kind of a monster? You concern yourself so much with your appearance, but that mind of yours, that's all that matters. That's Is that Ruvik with him? Desapareceram os Gasparzinhos, apesar que eu acho que não são fantasmas. Eu acho que são lembranças do passado, acho eu, porque eles não me viam. Quando apareceu lá o fantasma, lá o ser das trevas, ele... Ai, Cacilda! Sai pra lá, desgraçado! E o bicho vem com o olho brilhando. Eu não vou nem enfrentar ele... Deixa eu dar a volta aqui. Como eu estava falando para vocês, o pessoal reclama, ah, o jogo é muito difícil, o jogo é muito difícil. Eu estou fazendo série desse jogo, olha aí no canal, tem todos os vídeos aí. Pode dar uma olhada, você vai ver que eu não passei por nenhuma dificuldade praticamente. Você usando uma boa estratégia, como eu fiz ali no começo, tinham dois seres do inferno lá comendo um corpo, botei fogo no corpo no chão, queimou os dois. Eu posso lutar com esse cara, como eu posso ir embora também. Provavelmente ele vem atrás de mim. Tem outra estratégia bem interessante. O que, que é isso? Nossa, tá enchendo de sangue, olha só! Acionou a engrenagem! Que louco! Pera aí, eu tô ficando louco? Acionou uma engrenagem, depois outra, depois outra? Tinha que ser a transmissão, tinha que ser, né? Estão todas ligadas. No que acionou uma, já tinha que acionar tudo ao mesmo tempo. Não é água isso aí, filho. O que, que negócio é esse aí? Ou eu não vi direito, ou o pessoal tá sem noção de mecânica ali. Aqui outra tubulação. Então, isso que eu preciso fazer, preciso ligar, acredito eu, né? Que a gente tem que ligar ali. Vamos ter que fazer, então, cirurgia em três cérebros, né? Acho que vai ser isso. Pra gente poder acionar ali as três máquinas, os três mecanismos, ligar todas as engrenagens e poder passar. Lembrando que o jogo está disponível na Evirtua, tá o endereço aí na descrição do vídeo, aí embaixo do vídeo, www.evirtua.com.br. Peguei o jogo lá, loja super confiável, pode ficar tranquilo que você vai pegar lá, vai receber na sua casa sem problema nenhum. Deixa eu pegar tudo que tiver por aqui, mais alguma coisa? Não, tem uma escadinha aqui para eu subir. Vamos ver se eu acho alguma coisa de interessante. Só livros. Será que se eu puxar algum livro, abre alguma passagem secreta? Acho que não. Porque é muito... Ei, lá vem o desgraçado! Nossa senhora, esse já levantou na machadada! Ô, oh, bicho do capeta! Sai pra lá, vai tomar uma escopetada para deixar de ser trouxa? Tomou a escopetada! Nossa senhora, o que, que foi isso? Tem um bicho atrás de mim! Sai pra lá, vai na bicuda! Lazarento, quem é que tá vindo? Da onde veio esse ser das trevas aí que eu não tinha visto? Esse eu acho que já morreu porque tem o fluido dele ali embaixo. Deixa esse para pra lá. Esse aí tá todo amarrado no arame farpado. Olha só, ele vem correndo. Sai de lá! Desgraçado, tem um negócio azul aqui. O que, que é isso? Uma gema? Não. Safe dial, ah, é aquele mecanismo de cofre. Mas que cofre? Tem uma pintura ali rasgada. Eu não vi cofre nenhum. Mas eu peguei um Upper Safe Dial, então deve ser dois, né? Porque se ele tá falando que esse é o Upper, deve ter um Dial. Deve ter o de baixo também. Talvez tenha um Center também. São três, quatro, dez. Vai saber. Eu só tô escutando o bicho gritar agora. <laughs> Caramba, eu não vi esse cofre, então eu vou ter que achar um cofre. Ah, você vai tomar uma machadada na fuça, Lazarento. Segura, peão! Machado é o bicho, né? Pegou o um machado, já era uma machadada só é caixão em vela preta. Caixão em vela preta não, porque o um morto tá morto, né? Dá pra eu matar o um morto? Se o morto tá morto, ó, já tem outro aqui no chão. Vamos deixar esse aí quieto, deixar para lá. Mais um machadinho, quero ver se levantar agora. Esse se levantar vai tomar uma machadada que vai ficar esperto também. Agora eu tô só caçando um pouquinho, só fuçando. Porque munição é sempre um problema nesse jogo. Então você sempre tem que procurar com cuidado. Olha só, já tem munição aqui munição da pistola. Já tá até cheia, ó. Já tem o máximo já. Deixei meu machado cair, porque quando você pega a arma, ele larga o machado. Recarregar aqui as armas para eu poder. Levar mais munição. E aí? Uma portinha aqui. Nossa, mas que sombrio que é esse jogo, né? Muito sombrio. Opa, achei mais uma caixa. Aquela caixa de medicamento grande. Que recupera bastante da vida. Eu tenho duas. Eu peguei a primeira, mostrei para vocês em vídeo. Só que eu nem usei a primeira ainda. Olha o ser das trevas ali de novo. Mas agora com o machado na mão... Você não precisa ter preocupação. Só deixar ele chegar perto, toma a machadada. Caiu, desapareceu Engraçado que o morto é tá cheio de sangue. Absurdamente cheio de sangue o monstro. Nossa, como eu detesto o corredor nesse jogo. Vocês não sabem como eu detesto o corredor. Sempre que você passa. Sempre não, né? Agora que eu passei por um corredor e não aconteceu nada. Mas geralmente, quando você entra no corredor. Eita, nós, o que, que é isso? Ai não! Ficou azul de novo! Ficou azul de novo, vai aparecer o bicho lá, cadê ele? Ai, Jesus. Mas ele anda muito lentamente, então eu vou ficar dando voltinha nele aqui. Vamos ver se funciona. Cadê ele? Ai, meu Deus. Ele aparece. Ai, cacinho ele aparece, desaparece. Ele só não pode me pegar. Não tem muito segredo, porque se você ficar se movendo em qualquer direção, desde que você não vá no sentido aí do ser das trevas, ele não te pega, acho eu. Só que você fica tenso, né, que o bicho vai desaparecendo. Se ele aparecer na minha frente, já era. Sai pra lá, bicho. Vai assombrar outra pessoa. Você não tem mais ninguém pra assombrar, não? Vai assombrar uma veinha lá em Varginha, desgraçado. Desapareceu. Sempre que fica azul. O que, que será que acontece? É como se fosse outra realidade. Sempre que fica azul, aparece esse ser aí e ele me enxerga. Ao contrário daqueles espíritos lá que ficam falando, esse ser aí me enxerga. Achei mais um fragmento do mapa aquele mapa que é um afresco lá no hospital psiquiátrico. Epa, que que... nossa senhora, ai meu Deus, e agora? Ai, deixa eu ver se eu acerto isso aqui oh, Nossa, que sorte Eu fiquei na dúvida agora, eu atiro na corda ou eu atiro na luz? Eu atiro na corda ou eu atiro na luz? Eu fiquei, vou para cá, vou para lá Só que eu achei que a corda era muito fina Não tem como você, tudo bem que isso aqui é um jogo, nada tem como, né, em jogo Ainda mais um jogo maluco como esse mas não tem como, eu, eu desafio, cara. Opa, uma estatuazinha aqui. Eu desafio o cara que conseguir cortar uma corda assim com um tiro. Desafio o cara que faça isso. Eu acho que não posso. Não vou afirmar que é impossível, eu tenho muito cuidado quando falo que algo é impossível. Mas eu acho que tende ao impossível você cortar uma corda assim com um tiro só. Como a luz brilhou muito intensa lá, eu optei por atirar na luz e deu certo. Nossa, tô saindo em outra lareira, Uma... nunca vi isso. Lareiras com conexão. Oh, meu Deus, achei outro, outro cérebro. Mais um pouquinho de fluido, já tô com bastante pontos já. Agora você vai ganhando mais pontos porque os upgrades estão muito caros. Nossa, o bicho piscou. Será que o bicho tá vivo? Não, não tá vivo, é porque ele tá em ele eletrodos, né? Então você estimula. O que, que é isso? O eletrodo A2. Cadê esse eletrodo A2? A2, A2. É esse aqui, né? Pera, é A2 ou é L7? Não, não, é esse. Não, não. É esse A2. É aqui, é o rosinha. Agora achei. Esse rosinha aqui embaixo do vermelho. Não, não é pra sair não, nosso cego. É difícil de ler aqui, de enxergar. Então já sei onde que é. Cadê o eletrodo aqui? Olha a luzinha, direciona perfeitamente o eletrodo. É nessa parte de trás aqui. Look on your Did you think if you locked me away, I would just cease to exist. sight, out mind? You did. You did. Oh, you were never out of my mind. I hope you're proud of E eu tô achando que esse aí é o cara que foi queimado. Esse fantasminha aí, o Gasparzinho, o fantasma camarada. Porque ele tá todo cheio de faixa ali, então acho que no tempo dessa memória aqui, ele acabou de ser queimado, acabou de sofrer o um acidente. Olha um quadrinho aqui. Podia ter um olho mexendo no quadro. Eu não sei se vocês repararam lá atrás, quando eu tava passando lá pelo túnel da lareira, eu atravessei uma teia de aranha e a teia de aranha não rasgou. Achei impressionante isso. Você atravessa e a teia de aranha continua lá. Ai, meu Deus do céu. Nossa Senhora. E é sempre uns lugares sombrios. É tudo. Eita, já tem um ali caído e tem um fluido lá atrás. Com certeza esse bicho vai levantar. Eu vou deixar ele para lá que eu não tô nem. Pior que não. Eita, nós! Que que... Nossa, o da máscara ferrou! Sai pra lá, o outro levantou! E Cacilda, eu vou deixar vocês tudo para trás. deixa eu... Ah, valeu, portinha! Não fecha não, lazarenta, desgraçada! Tem uma técnica que eu uso que é muito interessante. Tá vendo que eles ficam batendo na porta. Quando o bicho fica batendo na porta, você pode ir lá, isso você pode usar sempre, tá? Eu vou tentar matar no tiro mesmo que se dane. Mas pra quem não quiser gastar bala, é que eu também não tô com muito fósforo, eu tenho quatro só. Mas se você tiver muito fósforo e não tiver bala, que. Eita, que que é isso? Ah, outro fluido, olha lá. O segundo fluido que eu coloquei. E já vem os pangaré correndo igual doido jogando machado ainda. Então quando você tiver pouca bala. E tiver muito fósforo, o que que você faz? Você sai correndo e atravessa uma porta. A porta vai fechar. E aí o bicho vai começar a bater na porta. Geralmente ele bate uma vez, duas vezes, três vezes e aí a porta abre. Arranquei metade do cérebro. O bicho já tá sem metade do cérebro, já dá para tocar um funk já. Então o que que você faz? Quando o bicho bater na porta, você vai lá e mete o pé na porta. Quando você meteu, o... não pode abrir devagarzinho não. Você põe para frente e aperta o X, que eu tô jogando no PlayStation 4. Se for no Xbox One, você aperta o A. Então você põe pra frente, aperta o botão de abrir a porta, ele vai dar aquele pezão, aquela pesada na porta. E aí você derruba o ser lá atrás. Quando ele cair lá atrás, você simplesmente vai para cima dele e acende o fósforo e bota fogo nele. Aí você consegue matar ele sem gastar uma bala. Que que é isso? Ah, é o Lower Safe Dial. Legal, olha só, nossa senhora, a guilhotina aqui, caramba, olha só eles abrindo lá, eles tentando abrir, é que eu vacilei agora, demorei, caiu, né, desgraçada, ah, mas tá o outro, não vai dar tempo, me agarrou, sai pra lá, meio cérebro, desgraçado lazarento, tomou na fuça, eu vou dar uma corrida desses aqui, <laughs> e não esqueça que tem aí na descrição do vídeo também o endereço da minha fanpage, facebookcom oficial assiste o vídeo aí de boa. Depois olha aí na descrição. Entra na fanpage, curte lá que tem muita coisa legal. Vamos ver se dá certo. Olha aí. Não caiu, não caiu porque tava uma, um lado só da porta aberta. É a primeira vez que eu faço isso e não funciona. Só porque eu queria mostrar para vocês. Mas acho que essa porta é dupla e um lado tava aberto. Sempre funcionou isso aqui. Então faz isso. Deixa o bicho bater na porta, mete o pé na porta. Quando ele cair, bota fogo. Que é bem rápido. Apesar que funcionou, matei também. Morre, oh, é desgraçado. Agora sim, caiu. E olha, ele fica dando machadada. <laughs> Tem que tomar muito cuidado ali, senão ele te acerta o machado também. Mais um morto. Tô com três fósforos só, só porque eu comprei um monte de slot de fósforo. Eu não tô achando mais fósforo. Eu acho que eu tenho lugar para 14 fósforos agora. Pode ter fósforo aí, a dar com pau. E fósforo é muito útil. Depois que eu descobri aí essa técnica de meter o pé na porta, ficou muito fácil eu matar eles com fósforo. Ai meu Deus do céu, olha isso! É um mecanismo, as engrenagens lá acionadas pelo sangue. É um sistema ali hidráulico e mecânico, né? Que louco! Bom, eu vou salvar o jogo aqui então. Já abri, já acionei, aliás, dois mecanismos dos três falta o terceiro mecanismo e falta atravessar a porta para a gente ver o que acontece. Prometo mostrar isso para vocês no próximo vídeo. Os capítulos são bem longos. Prometo terminar o capítulo no próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like, compartilha no Facebook. Tem o botão compartilhar aí embaixo do vídeo. Agradeço muito o pessoal que está sempre compartilhando, sempre mostrando aí o trabalho do canal para os amigos. Não se esqueça de se inscrever no canal. Desejo um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Até mais. Fui!